Olá, eu sou Vivian Rodrigues e estes são os destaques da 14ª Sessão Ordinária do Conselho Nacional do Ministério Público. Aras ressalta a atuação pela unidade do Ministério Público como o maior projeto da sua gestão. Plenário presta homenagem ao presidente em sessão de encerramento de mandato. Apresentado o relatório de gestão do CNMP de 2019 a 2023. Corregedoria Nacional do MP lança publicações sobre resolutividade. Confira agora no Panorama 360. Augusto Aras fez um balanço da gestão à frente do CNMP nos 4 anos de mandato, que terminou nesta terça-feira, 26 de setembro. O presidente do CNMP enfatizou o sentimento de dever cumprido e a satisfação de ter realizado projetos importantes, sendo o maior deles a unidade do Ministério Público. Ele também disse que a preservação da democracia passou pela atuação do CNMP e do Ministério Público. O plenário prestou homenagem a Augusto Aras pelo trabalho realizado à frente do CNMP. O corregedor nacional, Oswaldo D'Albuquerque, disse que o Brasil deve muito ao presidente do CNMP por manter a serenidade, a temperança, o equilíbrio e a sensatez de buscar a permanência do norte institucional. Todos os conselheiros manifestaram apoio. Também participaram da homenagem diversos representantes de classe e outras representações institucionais. O presidente do CNMP apresentou ao plenário o relatório executivo referente ao período de 2019 a 2023. O documento apresenta os principais dados da gestão e destaca os trabalhos em andamento de maior relevância institucional. A Corregedoria Nacional do MP lançou as publicações Manual de Resolutividade do Ministério Público e Guia de Negociação. As obras foram desenvolvidas em conjunto com uma série de outros materiais, práticas e programas que fomentam a cultura de resolutividade. Todas as publicações produzidas pelo CNMP estão disponíveis no nosso portal. Essas foram as principais notícias da sessão. O plenário se reúne novamente no dia 10 de outubro. Obrigada por seguir comigo até aqui. Confira o trabalho do CNMP pelo portal, Twitter e Instagram. Até a próxima!